O que você precisa saber sobre Amor Perfeito é que se passa entre os anos 30 e 40. Meu primeiro contato com a Marê foi no susto, foi muito rápido e muito intenso, do jeito que já é essa novela e essa personagem na minha vida. E foi um amor, assim, à primeira vista. Me encantei com ela, me encantei com a história dela, com a força que essa mulher tem, e tô aqui de corpo e alma entregue pra viver essa personagem. O que eu mais gosto na Marê é que ela é uma menina jovem, com muita espontaneidade que aquela idade tem. Ela é uma mulher livre, ela é uma mulher independente, que banca suas próprias opiniões e atitudes, e com muita força e muita resiliência. E eu me identifico muito com ela, e a gente se conecta muito, a gente se parece muito em muitas coisas. Marê é potência. Vocês precisam assistir Amor Perfeito, porque a nossa novela é encantadora. A nossa novela é um conto de fadas clássico, uma novela muito brasileira, com temas muito importantes para serem debatidos de forma muito justa. Bom, a gente vai falar também sobre amor, sobre fraternidade, sobre as múltiplas formas de amar.